Olá, começa agora o Agrocultura com as principais notícias do agronegócio. No programa de hoje você vai ver: considerado um produto funcional porque contém alto teor de antioxidantes, ajuda a manter a saúde e faz bem para o coração, o chocolate 70% produzido com cacau que vem das nossas florestas é um exemplo de sucesso. Abastecer os 21 milhões de habitantes da Grande São Paulo é um desafio diário de produção, transporte e comercialização. Grande parte dos alimentos vem de longe, mas a produção dentro da própria metrópole pode aumentar e dar emprego para milhares de pessoas. E você vai ver também. Novembro, em Minas Gerais, foi um mês com chuvas abaixo da média. Com isso, as lavouras de café estão sofrendo com a falta de umidade no solo. Chocolates com mais de 70% de cacau entraram na moda com a comprovação que apresentam alto teor de antioxidantes, fazem bem à saúde e protegem contra doenças do coração. Hoje o Agricultura leva você por essa história bem saborosa. A história do chocolate 70%. Tudo começa com uma produção diferenciada do cacau. No coração da Mata Atlântica, no sul da Bahia, brota o cacau. É assim há mais de 200 anos. Cacau realmente é a nossa tradição, é a paixão. Esse é o caminho natural da região. Este é o assentamento Dois Riachões. Aqui o cacau é a principal fonte de renda das famílias. O fruto, produzido em harmonia com a natureza, transformou a realidade do assentamento. Este é apenas um dos vários exemplos de comunidades, assentamentos e pequenas cooperativas de produtores que produzem o cacau da maneira mais natural possível. Sem a floresta, nada disso existiria. E o nosso trabalho aqui, entre outras questões, é promover a floresta, promover uma floresta viva. Uma floresta que promova prosperidade, que dinamize a economia em todos os seus aspectos qualitativos, né, de qualificação dessa economia que está presente no sul da Bahia. A gente acredita muito que a natureza brasileira ela é o elemento chave para uma nova cultura, uma cultura de sustentabilidade planetária. E todos os ecossistemas brasileiros, assim como é a Mata Atlântica, têm riquezas, ativos extraordinários, né, desde o design, seus componentes bioquímicos, até os sabores, né? Estamos em um ponto especial do planeta. Na região de Serra Grande, município de Uruçuca, foi detectado na década de 1990 a mais alta diversidade de plantas lenhosas do mundo. Nos anos 92 começamos a fazer pesquisa aqui no sul da Bahia. E uma das ideias que tivemos era de fazer um inventário de um hectare aqui da Mata Atlântica. Não tinha umas ideias boas de quantas árvores tinha por hectare, mas qual era a diversidade numa área. E depois de processar os dados, fomos surpreendidos da alta diversidade que tinha. Então, no resultado, depois de rechecar tudo, era 458 espécies em um hectare, que na época era a maior diversidade por hectare conhecida no mundo. A junção de toda essa biodiversidade com o cacau resultou num fruto único. A produção do cacau em meio à floresta é chamada de cabruca. Perfeita essa imagem, ó. É o cacau por debaixo e a cabruca por cima. Aí nessa cabruca a gente tem, ó, um pé de jiquitibá, um pé de gameleira, um pé de cobi, vinhático, louro, jaqueira. Quando a gente fala sistema cabruca, que é o ato de cabrucar na mata, né? É cultivar sem derrubar a mata. Sair dessa questão da monocultura. Se você tivesse aqui um cacau a pleno sol, imagine, diversidade nenhuma. Para considerar cabruca, tem que ter no mínimo 50 espécies de aves nativas dentro. As nativas a gente não tira de jeito nenhum. Hoje nós temos a Mata Atlântica na Bahia ainda graças ao cacau. Nós faz 4 vezes o valor de uma hectare que o modelo convencional faz. Então o segredo não é quantidade, sim qualidade, é agregar valor. A
A gente não pode chegar aqui e chegar e fazendo enxestia e trazendo outras variedades híbridas, né? A gente tem que garantir que o cacau comum, vamos dizer que é o cacau crioulo, né? Ele esteja aqui também. E como aproveitar essas amêndoas tão especiais? É aí que entra em cena outro personagem importante dessa história. Chocolate com sabor de fruto da floresta, orgânico e natural. É assim que o trabalho dos pequenos produtores parceiros da indústria chega ao mercado. Então a gente está aqui na fábrica da Ama Chocolate. É aqui que as amêndoas elas vão se transformar em chocolate. Essas amêndoas vêm das fazendas da Ama e vêm também de cooperativas. A gente tem um conjunto de cooperativas que são parceiras nossas e que a gente se envolve até mesmo no processo de certificação. Essas amêndoas vão chegar e vão passar por processos como torra, que é onde a gente vai torrar, descascar e triturar a amêndoa. Ela aí vai virar o nibs de cacau. Depois disso, ela passa por conchagem, por tanque, por moldagem, até que o chocolate ele vai ser embalado e a gente vai poder expedir para o Brasil e para o mundo. Toda a linha de chocolate da Ama é linha orgânica. A gente também tem uma linha biodinâmica. Os nossos chocolates eles vão do 60% até o 100% cacau. Então quem está aí começando nesse consumo do chocolate intenso, 60% é um caminho de entrada, o 100% ele é puro cacau, então já é um chocolate mais forte. E hoje o que a gente tem observado é que o 70% ou 75% é um chocolate que tem ganho muita atenção do mercado, porque hoje é um chocolate que é indicado pelos profissionais de saúde, né? Não só pela questão de ser orgânico, no caso da Ama, todos os ingredientes são orgânicos, mas aí você está falando de um alimento puro, você está falando de cacau, manteiga de cacau e açúcar demerara orgânico. Então hoje, pessoal, não só a questão estética, mas sobretudo a questão da saúde, tem levado aí o mercado a abraçar isso. E a cada dia, mais produtores se tornam parceiros na produção sustentável do cacau crioulo no sul da Bahia. Acredito que esse cacau que preserva a nossa mata atlântica da Bahia, que vem com esse sabor especial, com essa tradição, né? Misturada ao orgulho de nossos antepassados, nossos avós, bisavós, né? Faço parte de uma quarta geração de cacaicultores. Acredito que o papel do cacau da Bahia é muito maior do que apenas fazer um chocolate, e sim o equilíbrio, né, da natureza que precisamos hoje. Né, uma agricultura sustentável, uma agricultura que preserve. Nós acreditamos que o mundo de hoje precisa de um movimento restaurativo. A Terra está com 7, caminhando para 8 bilhões de pessoas e sobreviver na Terra hoje significa cuidar profundamente desse planeta. Portanto, a agenda econômica daqui para frente, ela precisa estar sendo guiada pela conservação, pelo conhecimento da natureza, pela humildade da gente com esse mega ecossistema mundial que nós herdamos, a biosfera. E nós precisamos desenvolver uma economia que a gente chama de bioeconomia ou biosocioeconomia, né? Porque a gente precisa conectar a natureza, a cultura, a sociedade com a economia, né? Ou seja, fazer com que a vida seja a grande nutridora da economia. Você vai ver ainda nesta edição os desafios de produzir e alimentar os mais de 20 milhões de habitantes da Grande São Paulo e a possibilidade de aumentar a produção e ainda oferecer milhares de empregos mais perto do que se imagina. E a seguir, as notícias do campo. Em Mato Grosso, os produtores conseguiram plantar 70% da área prevista para a soja em apenas 3 semanas. Nós voltamos já. Confira agora as principais notícias do campo. No Rio Grande do Sul, as chuvas dos últimos dias animaram os produtores de soja, que puderam retomar o plantio, mesmo ainda sem as condições adequadas de umidade. De acordo com a Emater Gaúcha, 61% do plantio já foi feito no estado. Em municípios da região norte, a situação avançou ainda mais. Em algumas cidades, o plantio de soja já passou dos 85% da área prevista. A chuva também ajudou a amenizar o déficit hídrico de plantações de milho. Em relação ao arroz, o desenvolvimento dos cultivos cresceu e a implantação final das lavouras chegou a 98% do previsto no Rio Grande do Sul.
Em novembro, a irregularidade de chuvas afetou as safras, especialmente a de milho. O estado foi o mais atingido pela falta de umidade, que dificultou o avanço das operações de semeadura. Agora você vê o efeito do clima em Santa Catarina, com o repórter Luiz Turati. Pois é, Raí, o mês de novembro foi um alívio para os catarinenses, porque depois de uma longa estiagem, os volumes de chuva voltaram a crescer aqui no estado, principalmente no início do mês. Além disso, as temperaturas voltaram a se equilibrar, com mínimas na casa dos 16 graus. O governo do estado também investiu mais de R$76 milhões em programas para o enfrentamento à crise hídrica. Uma das soluções encontradas para amenizar as perdas foi a abertura de cisternas, principalmente na região meio-oeste, para a captação da água da chuva. Ainda assim, a produtividade do milho segue baixa e o estado vive, no momento, a ameaça da falta de ração animal para a bovinocultura de leite e a avicultura de corte. A previsão é de que esses insumos durem somente até o final desse mês. Agora você vê o efeito do clima em Minas Gerais, com o repórter João Rafael. Então, Luiz, novembro em Minas Gerais foi um mês com chuvas abaixo da média. Com isso, as lavouras de café estão sofrendo com a falta de umidade no solo. O verde trocou de lugar com lavouras secas. O que pode ajudar os produtores é que a atual linha de crédito para financiar a recuperação dos cafezais com recursos do Fundo de Defesa da Economia Cafeeira foi ampliado de 10 milhões para 160 milhões. Com a suplementação de recursos, o governo prevê atender até 50 mil hectares de café atingidos pela seca. O mês de dezembro começou com chuva por aqui, mas ainda é insuficiente para a recuperação das lavouras. A safra do próximo ano já está comprometida. Vamos agora ver os efeitos do clima no Mato Grosso com a repórter Gisiane Lemes. Pois é, João, em Mato Grosso as temperaturas máximas foram superiores a 31 graus. A redução do volume de chuva afetou a safra de grãos 2020 e 2021. Conforme a Conab, se por um lado o investimento em maquinários permitiu recuperar o tempo perdido no atraso do plantio da soja, a concentração da colheita em um período mais curto de 2021 poderá ter impactos na segunda safra de milho no próximo ano. Em Mato Grosso, os produtores conseguiram plantar 70% da área prevista para a soja em apenas 3 semanas. Agora você vê os efeitos do clima em Rondônia, com o repórter Yuri Lima. Pois é, Geisiane, agora aqui em Rondônia o calor ainda predomina, mas as chuvas também acontecem com mais frequência. O decorrer do mês de novembro animou um pouco mais os produtores, deixando de lado parte da preocupação que tiveram no final de outubro e início do mês passado, em relação à irregularidade das chuvas, que poderia comprometer o plantio de soja. O cultivo começou ainda em outubro, quando os produtores atingiram 46,5% da previsão de ocupar 400 mil hectares. Em novembro, a missão era de semear mais 45,5%. Agora, em dezembro, mais 2%. Ainda nesta temporada, Rondônia deve ser responsável pela produção de algodão em mais de 9 mil hectares. O plantio de arroz também está em curso. Aqui no estado, será do tipo sequeiro em mais de 42 mil hectares. E a produção estimada em 137 mil toneladas. Veja agora como foi o efeito do clima em Sergipe com a repórter Selma Souza. Em Sergipe, o mês de novembro foi marcado por altas temperaturas em diversas regiões do estado, com máximas de 31 graus. Mesmo assim, o clima favoreceu as plantações de quiabo no município de Itabaiana. Com a chegada do verão no próximo dia 21 de dezembro, a aposta da vez são para as plantações de amendoim, que de tão popular desde 2013 é patrimônio imaterial sergipano. Veja agora os efeitos do clima no interior paulista com o repórter Chico Lourenço. Aqui no interior de São Paulo, Selma, a chuva voltou a cair com forte intensidade. O final do mês de novembro já havia registrado concentração de chuva, principalmente no centro do estado, que resultou inclusive em alagamento na cidade de São Carlos. Mas este mês começa apresentando temperaturas e chuvas mais amenas. Em novembro, a ocorrência de chuvas fortes, acompanhadas de vento e granizo, resultou em danos maiores nos pomares de citros no interior de São Paulo, pois esses pomares já estavam debilitados pela estiagem recente. Este cenário
ainda que pontual, pode limitar a oferta de frutos no próximo ano. Por outro lado, as chuvas insuficientes levaram os produtores de cana-de-açúcar do Noroeste Paulista a antecipar o corte da cana de final da safra. Já o mês de dezembro deve continuar chuvoso aqui no interior de São Paulo. Em São Paulo, a live do projeto Caminhos do Agro SP discutiu a cadeia produtiva da soja. Participaram da conversa com o secretário da Agricultura, Gustavo Junqueira, representantes dos institutos de pesquisa, dos setores produtivo, de defensivos e comercialização. Uma conclusão foi que os preços da soja permanecerão elevados por bastante tempo. Tem um consumo amplamente aquecido devido à retomada da produção de carnes na China, depois da gripe suína africana de 18. Então, a China, que importou o ano passado 83 milhões de toneladas, esse ano já importa 100 milhões de toneladas de soja. Então, e a tendência de crescimento muito grande, tanto para soja quanto para milho. Então, isso a gente imagina que vai manter preços em dólares altos. Então, até não só para o ano que vem, mas para os anos. Então, vai ser um grande estímulo para as produções de soja e milho no Brasil. E temos conseguido aproveitar muito isso com toda a logística que tá aparelhada o Brasil. O projeto Caminhos do Agro SP é uma parceria entre a Invest SP, Secretaria de Agricultura do Estado, Fundag, TV Cultura e a iniciativa privada. Na próxima quarta-feira, dia 16, o assunto será conectividade. A live poderá ser acompanhada a partir das 18h30 da noite nos canais do YouTube da TV Cultura e da Secretaria de Agricultura e Abastecimento de São Paulo. A seguir você vai ver, alimentar os mais de 21 milhões de habitantes da Grande São Paulo é um desafio 24 horas por dia. Hoje a região tem 5 mil propriedades dedicadas à agropecuária. Quando eu entro nesse portão aí para cá e para dentro, você se sente bem, se sente muito bem. Nós voltamos já. Abastecer de alimentos a Grande São Paulo com seus 21 milhões de habitantes é um desafio diário, com os produtores rurais em uma ponta e na outra uma imensa rede de transportes, entrepostos e estabelecimentos de varejo, que vão de supermercados a sacolões, feiras livres e pequenos comércios. Uma pesquisa mostrou que ainda podem ser aproveitadas as oportunidades de aumento de produção de alimentos e geração de empregos que estão mais perto do que se imagina, dentro da própria metrópole. São 21 milhões e 600 mil habitantes, segundo o último levantamento populacional da Grande São Paulo. 12 milhões e 300 mil só na cidade de São Paulo. Outros 9 milhões e 300 mil distribuídos por 38 municípios em volta da capital paulista e que compõem a região metropolitana. De dia ou de noite, com sol ou com chuva, essa população em movimento precisa ser alimentada. E para abastecer a Grande São Paulo, os alimentos chegam de mais de 1.500 municípios de todo o país e também de vários outros países. Uma parte é produzida dentro da própria região metropolitana, em 5.083 estabelecimentos agropecuários. Ou vem de outros municípios no entorno da Grande São Paulo. De perto ou de longe, os produtos passam por centros de distribuição antes de chegar às gôndolas dos supermercados, prateleiras dos empórios e mercadinhos e balcões de feiras livres. Aqui neste supermercado de Santo André, cada melão é posicionado com todo cuidado à espera de um consumidor. Muda a vontade de comprar, de degustar, comer, muda. Se ficar tudo jogado, a gente não tem nem, não vê, né, como ele está bonito. O trabalho de organizar os produtos para que estejam o mais atrativos possível é só o fim de uma cadeia que muitas vezes nem passa pela cabeça de quem vive em regiões urbanizadas, como a Grande São Paulo. Vem do campo. Agora, da onde, que campo, da onde vem, realmente é difícil. Até chegar para nós aqui, foram várias etapas, né? Produtor, intermediários, gôndola.
É esse o caminho que os alimentos naturais percorrem até serem colocados nos carrinhos. Parece simples, mas em se tratando de produtos frescos, há toda uma logística para que a qualidade seja mantida. Essa uva, por exemplo, saiu de Jundiaí, no interior paulista, e foi transportada por cerca de 100 quilômetros até chegar neste supermercado em Santo André, na Grande São Paulo. Foi por esse centro de distribuição que a carga de uva passou. Ela chega e sai no mesmo dia. A nossa missão aqui é fazer isso da maneira mais eficiente e mais rápida possível para que o produto ele fique aqui o mínimo necessário, para que ele chegue no supermercado com o máximo de vida possível, que ele possa durar cada vez mais. Uma transportadora fica responsável por fazer a ponte entre o CD e o sítio de Anderson. A propriedade é da família há mais de 100 anos. Ele e o tio José são responsáveis por todas as etapas de cultivo de uva Niágara Rosada. Cada um dos 7 mil pés rendeu 15 quilos na última safra. Para escoar a produção, ele prefere essa cadeia com poucos intermediários. Antigamente tinha que colher, embalar, ia para o Ceasa para depois redistribuir para o mercado, para depois chegar no consumidor, né? Então esse tempo perdia muito a qualidade da uva. E agora não, rapidinho, em poucas horas já está ali no mercado consumidor. Mogi das Cruzes, que fica dentro da Grande São Paulo e faz parte do chamado Cinturão Verde, é onde Fernanda cultiva hortaliças. O município concentra 35% do valor bruto de produção agropecuária da Grande São Paulo. A instabilidade climática é o maior desafio que Fernanda enfrenta para cuidar da área, próxima à dos pais e de outros parentes. A concorrência aqui é saudável. A gente consegue dividir, cada um tem o seu cliente. Às vezes o mesmo cliente que carrega comigo, carrega no meu vizinho, carrega no meu pai. Mas esse cliente, ele também faz essa divisão de pedido. Né? Se ele precisa de 10 dúzias de couve, ele não vai pegar as 10 dúzias comigo. Ele vai dividir entre os três. Porque aí não falta para ele, né, o ano todo, nessa divergência de clima que acontece. A maioria dos clientes é formada por feirantes. Há também os que revendem na CEAGESP. A maior central de distribuição de alimentos da América Latina movimenta 3 milhões de toneladas de produtos hortícolas anualmente. 96% tem origem no estado de São Paulo. E grande parte desse volume é distribuída justamente no entorno da capital paulista. 60, 70% é para atender aqui a região metropolitana de São Paulo e o restante para outros estados, interior do estado de São Paulo e até outros países. A agricultura também acontece dentro da cidade de São Paulo. Este terreno da distribuidora de energia Enel, em São Mateus, na Zona Leste, é compartilhado por 4 pessoas. Uma delas é seu Joaquim, que complementa a aposentadoria com a venda da produção para moradores da região. Eu sempre gostei de lidar com a natureza, entendeu? Mesmo sendo financeiro, contábil e tal, mas eu sempre arrumava um jeito de estar mexendo com planta, estar mexendo com agricultura, alguma coisa. Se eu via um pedacinho assim, eu tentava plantar alguma coisa. Incrementar a produção agrícola urbana pode trazer inúmeros benefícios. O primeiro benefício é esse, aumento de provisão de alimentos. Outros benefícios, como geração de emprego, ou ainda benefícios do ponto de vista ambiental, que são aumento das áreas verdes disponíveis, que conseguem, enfim, reter mais água da chuva, por exemplo, consegue diminuir as ilhas de calor, enfim. Menor encurtamento desse circuito de produção e comercialização também significa menos desperdício de alimentos. A estimativa do Instituto Escolhas é de que 60 mil hectares de terrenos disponíveis para a produção de alimentos dentro da Grande São Paulo poderiam abastecer praticamente toda a população metropolitana com hortaliças e legumes e ainda gerar 180 mil novos postos de trabalho. Dispensado do emprego na indústria, seu Valdir encontrou na cidade de São Paulo um lugar para trabalhar na terra, tirar o sustento da família e muito mais.
quando eu entro nesse portão aí para dentro, eu me sinto, nossa, parece que a alma fica livre de todas aquelas coisas pesadas que te incomodam, né? Então, você se sente bem, se sente muito bem. O programa Agricultura de hoje termina aqui. Até a próxima semana.